Olha como ficou massa. Agora já daria um desenho top, top, top. Só que assim, o tamanho do papel normalmente é 30 por 40, é 20 por 30, 40 por 50. Então vamos cortar. Duas ferramentas que vão te ajudar a juntar duas imagens separadas em um único desenho e já mostrar para o cliente de forma simples e rápida. Vou deixar tudo em tempo real. Você vai ver que é muito rápido mesmo a gente fazer essa montagem. A primeira ferramenta que eu uso é o Photoscape. Eu vou mostrar para você como eu utilizo ele. Eu vou aqui em edição, eu vou juntar a foto da Mulher Maravilha com a foto do Superman. Mas antes eu vou colocar um fundo, que é essa ilha, nós vamos colocar ele aqui. Só que nós vamos deixar essa imagem diferente, não vamos deixar ela assim, não. Nós vamos deixar ela em preto e branco, porque vai ser um desenho a lápis, e vamos dar uma desfocada nele aqui antes de colocar as imagens em cima. Como é que a gente faz isso? A gente vai aqui nas ferramentas, no início, e vai aqui em filtros, e aqui tem desfoque. Deu uma desfocada, vou desfocar um pouco mais, vai filtro, desfoque, ele automaticamente ele faz o desfoque, aí já tá bom para nós. E vamos acrescentar o Superman e a Mulher Maravilha nessa imagem. Você vai aqui em objeto, nessa fotografia, aí foto, e vamos pegar aqui o primeiro, o Superman. Veja como ele já tem o fundo, olha como fica, né? Vamos pegar a Mulher Maravilha também. Mulher Maravilha aqui com o fundo. Vou pegar esses dois aqui e vou encaixar aqui de forma que vai ficar parecendo que eles estão juntos aqui nessa cena. Bom, agora como é que eu faço para tirar esse fundo, tanto do Superman como da Mulher Maravilha, de forma rápida? Existe um site que é a nossa segunda ferramenta que eu quero apresentar para você. Esse site é esse remove.br, tá? Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para você poder utilizá-lo. Esse site é gratuito. Não precisa fazer cadastro, você digitou remove.br, já chega nessa página, né? E aí você tem o um botãozinho azul, ó, faça upload, que aí eu vou fazer upload aqui das duas imagens que a gente quer colocar lá para juntar, que é o Superman e a Mulher Maravilha. Vou puxar aqui primeiro o Superman, veja que está em tempo real, não acelerei nem nada, puxou a imagem e automaticamente já puxou, já tirou o fundo dessa nossa imagem. Vamos fazer o mesmo agora com a Mulher Maravilha. Puxa aqui, pega a foto da Mulher Maravilha, puxa e presta atenção, está em tempo real, não estou acelerando o vídeo. Pronto, muito rápido, questão de segundos, já temos aí as nossas imagens sem fundo. Agora você clica nela, ela faz o download, abaixou. Clica no Superman, faz o download, coisa muito rápida também, já baixou. E agora nós vamos puxar os dois para nosso Photoscape para fazer a montagem. Agora vamos deletar esses dois, né? Porque eles têm o fundo. Vamos deletar, não tem um interesse nesses dois com o fundo. Vamos apagar e vamos puxar aqui as imagens que nós fizemos o download agora sem o fundo. Primeiro o Superman, veja. Aí já está sem fundo, olha como ficou legal. E agora vamos puxar também a Mulher Maravilha, sem o fundo também. Tá aí, legal, é só ampliar. E agora vamos encaixar os dois como se eles estivessem juntos, né? Aqui nessa cena. Deixar ela um pouquinho maior. E agora vamos deixar ele também um pouquinho maior. Vamos encher a tela aqui, ó, com os dois. Pronto. Olha como ficou legal. Agora eu vou juntar os dois. Aí vem uma coisa interessante. Na hora de você juntar a imagem, aqui embaixo tem um botãozinho que diz, ó, foto mais objeto. Você clica, certo? Aí você pode tanto combinar a foto, se você clicar aqui, a imagem, ó, já se combinou e ficou junta. Como deixa eu desfazer, você pode foto mais objeto e escolher essa de baixo aqui com uma cor. Vamos escolher uma cor cinza claro aqui, ó. Ok. Aí veja que ele completou o espaço de baixo. Não ficou legal, então vamos desfazer e realmente fazer a primeira coisa que a gente fez, foi combinar as fotos aqui. Combinar, pronto. Veja como a imagem ficou bem mais legal, cortou certinho. Aí agora, como eu quero preto e branco, o que que eu vou fazer? Eu vou mudar a cor também deles, né? Não vou deixar só o fundo preto e branco. Eu vou mudar a cor deles. Então eu venho aqui no início e aqui tem os botõezinhos de sépia, Bandicoot, né? E escala de cinza. Então clica aqui, ó, e deixa tudo cinza. Olha como ficou massa. Agora já dá um desenho top, top, top. Só que assim, o tamanho do papel normalmente é 30 por 40, é 20 por 30, 40 por 50. Então vamos cortar esse papel no tamanho de uma folha que a gente precisa. Então vamos lá, ó, tem vários tamanhos aqui. Então 30 por 40 seria aqui, ó, 3 por 4. Então a gente corta aqui, ó, e faz o encaixe aqui perfeito para encaixar numa folha A3, ó. Aqui, ó, encaixa e corta. Aqui está um desenho no tamanho A3 que ficaria show de bola, concorda? E também a gente poderia, vamos desfazer aqui, ó, se fosse para desenhar no tamanho A4, né? A4 é 20 por 30. Então você escolheria aqui o tamanho 2 por 3 e cortaria aqui, ó, 20 por 30, cortar. Esse seria o desenho no tamanho A4. E se fosse desfazer aqui de novo, vamos cortar ele para fazer no tamanho 2, né? O A2 é 60 por 40, 4 por 6 aqui, ó, certo? 60 por 40. Então ficaria nesse formato.
formato aqui, ó. Só encaixar aqui, cortar. Pronto, nós já temos a nossa imagem nos tamanhos dos papéis padrões. Aí é só imprimir e depois fazer o seu desenho. O que é que você achou? Legal, né? Então, gente, essa foi a minha dica de hoje aí para você que gosta de desenhar, gosta de fazer, pegar encomendas e quer juntar aí dois desenhos para fazer uma encomenda. Dá para usar dois, dá para usar três. Sempre que eu usei uma imagem de fundo e mais duas imagens e ficou um desenho bem legal. Então, agora é com vocês, tá bom? Valeu? Então, é isso aí. Ah, só um detalhe. Depois que você fizer isso, você basta salvar, certo? Como é que você vai fazer para salvar? Vamos aqui. Fica o último. Então, você vai lá, salvar. Salvar como? E vamos colocar o nome, né? Aqui. Vamos botar o nome aqui para esse a imagem. Vou botar Superman e Mulher Maravilha. Salvar. É isso aí. E se você gostou, clica no gostei. Compartilha esse vídeo aí com seus amigos. Se você é novo aqui no canal, não é assinante, assina aí para você receber dicas de vídeos como esse todos os dias. Valeu, um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!